Fala aí, rapaziada! Bocão de FM 001 iniciando mais um videozinho pro canal. Vídeo pesado, galera. Quem estiver chegando aí, já se inscreve no canal. Curte, compartilha com os amigos. Galera, é o seguinte. Vocês viram aí os vídeos da 113? Faz um ano aí que a Junta que eu tô pelejando com ela, que até da época que eu comprei. Esperando, ajeitei algumas coisinhas pra estar andando devagarzinho. Esperei um certo prazo, porque lá onde que eu botei pra reformar lá, não é simplesmente só levar. Tem fila de espera, você tá entrando no meio da vaga. Chegou a minha vez, né? Meu sonho de criança sempre foi um 113 azul top line. Então, igual eu falei pra vocês, que eu ia transformar ele em azul e colocar o top line, né? Ainda mais eu que sou grandão, preciso de um caminhão maior. E, galera, é o seguinte, coloquei lá no Instagram, que tava realizando meu sonho, aqui no canal. Muitos comentários positivos, por isso que eu sempre peço pro pessoal, às vezes deixa seu comentário, às vezes até pra gente. Tá lendo, dando uma força, sabe? E aí, postei lá no Instagram, fiz um reels, falei que isso aqui era meu sonho, sei que é sonho de muita gente também. Várias pessoas comentando comigo, esse também é meu sonho, faz esse sonho e torna alguém, realidade pra alguém, torna pra algum dos seus seguidores. E aí, galera, eu fui colocando isso meio que na cabeça, sabe? Surgiu uma oportunidade aí, nesse meio termo, surgiu uma oportunidade. A galera sabe aí que eu faço as açãozinhas, tô fazendo a ação do nosso Golf, depois vou fazer do Jetta, e até hoje eu nunca fiz um caminhão. E eu acho que, na hora que surgiu essa oportunidade, veio na minha cabeça que é o meu sonho, vou poder tornar a realidade de alguém que tem o mesmo sonho que eu, que é um 113 azul top line. É isso mesmo. O que que aconteceu, galera, nesse meio tempo? Vou explicar pra vocês. Cheguei aqui no bar das suspensões, na vinda, a gente vai baixar a minha 113, explicando pra galera todo o processo que eu ia estar fazendo. E o Baga me falou que tava querendo vender o caminhão dele, porque comprou aquele 113 azul lá, ó. Ele comprou aquele lá agora pra estar restaurando pra ele. Um caminhão bastante zero, porém tá igual o meu. Ele é até bem mais novo que o meu, assim, de estrutura. O meu tem alguns machucadinhos a mais e já é top line. E o meu é 94, dele é 97. Um dos últimos saiu, que é o último, acho que, se não me engano, é 98, né? Dele já é caixa de 8 machos, o meu de 10. Eu queria trocar a caixa para de 6, mas vai muita grana, um caminhão só para passear. O meu tem o chassi atrás, que é de streamline, que é de bolsão. O DG é top line original, o caminhão dele todo original, parece um caminhãozão top. E é assim, às vezes não tem alguma coisa, igual a gente sempre olha o caminhão de um, de outro. Nossa, o meu tivesse aqui, mas aí o dele não tem alguma coisa que o meu tem, entendeu? Tipo assim, não tô falando do Bagan, tô falando de outras pessoas que mostram os caminhões pra gente, pra tentando vender. Mas assim, eu quis fazer o meu, igual o Bagan quis fazer o dele ali também, que é um caminhão que ainda não foi restaurado, não foi pintado. Então você já conhece a estética do caminhão e já sabe o que você vai fazer no caminhão e o que vai ser o futuro do caminhão. Porque às vezes no meu pensamento, eu iria comprar um caminhão que tivesse bonito no momento, tivesse sido mal feito, cheio de massa, ou fazer em algum lugar ruim, igual vou dar um ponto de referência aqui, Bruno Garcia até tá ali. Lembro que ele tinha comprado o 112, passou um ano e pouquinho, teve que reformar de novo, porque os caras fazem o trem de qualquer jeito, começa lá, vinha as marisias, os podres, pintura fica ruim. Então eu quis realmente ir lá na terra do 113, que é São Marcos, né, no Rio Grande do Sul. E eu sei que vai ficar um trem de novela. E voltando ao assunto, galera, aí o Baga, postei o caminhão do Baga à venda, e o Baga começou entrar na minha cabeça pra mim ficar com o caminhão dele, que dava prazo, pra mim tá abençoando algum seguidor meu, algum inscrito, devido a muitos comentários aqui no canal, devido a muitos comentários lá no Instagram, mais no Instagram, porque lá no Instagram eu expliquei todinho que eu tava querendo vender o caminhão dele, que eu tava tentando até me vender o caminhão. Enfim, lançamos mais um 113 azul top line. E eu vou te falar uma coisa, esse é mais raridade ainda do que o nosso, porque vou mostrar pra vocês. Se você tá chegando agora não é inscrito no canal, já se inscreve agora, curte e compartilha com os amigos. E vai deixando seu comentário aí, o que você tá achando do vídeo. E enfim, eu tô muito feliz, porque eu posto isso pra vocês há muito tempo, que é um sonho realmente de criança meu. Os meus sonhos é sonhos antigos, velhos, é Chevette, é 113. E tô conseguindo conquistar o meu sonho e também vou fazer o meu sonho virar realidade de alguém. Assim que eu acabar o Golf, eu vou dar um tapa no caminhão, vou mostrar o caminhão pra vocês. Tem algumas coisas que eu vou melhorar. Assim que eu acabar o caminhão, assim que eu acabar o Golf, vou fazer o Jetta de novo, pessoal, que é a primeira vez a ganhadora do Réveillon tá salvo lá no meu feed do meu Instagram. Escolheu o Pix. Então eu ia vender o Jetta, o pessoal me pediu pra fazer o Jetta de novo. Então eu vou fazer o Jetta de novo. Vou colocar um valor bastante barato pra acabar rápido, sair rápido. E é isso aí. Querendo acabar o Golfão agora já início do mês, só que depende de vocês. O link tá na descrição do vídeo, vou mostrar o Golfão aqui agora pra vocês e já aproveitar e mostrar essa nave nova. O caminhão do Bruno Garcia tá ali, eles estão descarregando alguns eixos juntos que ele trouxe pro Baga. Vou mostrar pra vocês então o nosso trezão. Cara, já vamos focar aqui no nosso Golf. Rodão 20, suspensão a ar, pneus novos. Colocou praticamente, só vim nessa viagem, mais de 30k de som. Vermelho impecável, né? Teto solar, bancão, concha. E é isso aí, pode ser seu. Eu
vim nessa viagem andando no carro, podia ter vindo de caminhonete, mas vim andando no carro pro pessoal ver que realmente os carros que eu faço são tops. Aí, Vaga comprou esse caminhão, galera. Hoje fui lá e nós colocamos as rodas nele aí. Roda tudo zero, Rodline. Agradecer o pessoal da Rodline aí pela parceria. Na verdade, eu ia comprar as rodas novas pra colocar no outro caminhão, mas no dia que a gente fez a combina, eu fiquei com as rodas que ele tinha e ele colocar nesse aqui. Só que as outras lá tem que polir. Vou mostrar pra vocês. Tá com roda de alumínio, mas tem que polir. É isso mesmo. É isso mesmo. O caminhãozão tá aqui, galera. Vou mostrar pra vocês, ver o que vocês acham. É diferenciado, eu curto. Se liga. Olha que joia. Suspensão a ar, eixo de ônibus, manga fina. Olha pra vocês aí. E azul. Tá com roda de alumínio. As rodas estão sujas. Essa roda tava atrás e aquela lá tava na frente. Eu inverti elas porque essa aqui é uma roda de outra marca, que não é a Rodline. Ela não brilha tanto do lado de lá. Ela brilha mais só do lado de cá. Aí a gente vai polir ela, buraco redondo, vai lixar e polir. Já tô negociando os tanques de alumínio. E essa aqui é a Rodline, borda larga. Vamos lixar e polir também, tá suja. Tá aí o símbolozinho da Rodline. Vamos cortar esse trem aqui que é feio. Esse aqui é o apoio pra subir a carreta. Vamos cortar essa chapa aqui. Trocar as lanternas. Já vai dar um banho geral no chassi. Vou entregar impecável. Estamos negociando os tanques de alumínio, né? Tanques paralelos. Pintar o fio de ar. E olha aí pra vocês verem, galera. Então, vou curtir o caminhão um tiquinho. Vou arrumar ele já. Os pneuzão, tudo praticamente zero. Aí. Suspensão a ar. Que eu vou falar um negócio pra vocês, ó. Pneu pra dentro do paralama. E top linezão todo forrado a interna. Olha aí pra vocês aí. Aí. É isso aí. Se liga. Veio um som naquele caminhão lá, nós já tirou, vai passar pra esse aqui. Só colocar debaixo da cama. Ele todo forradinho interna. Vou ajeitar o caminhãozão. Tem umas escadinhas aqui, galera, que fica encostada no chão. Então, já deixa aí o que você achou do vídeo. Que depois que eu acabar o Golf, então a galera já fortalece aí. A gente vai fazer o Jetta. Enquanto isso, esse caminhão vai estar dando um grau. Assim que der o grau, eu vou ver se solto ele pra vocês então. Precinho de banana. É! Olha lá, o Gustavinho tá ajudando. E aí, chapa? Bom não? Jetão. Aí galera, caminhão do Bruno Garcia, que era branco, pintou lá na Scambou, nosso amigo. Pintou o bichão de amarelo. Pô, doido, hein? Gema de ovo. E aí, Chuck Norris? E aí, pô, calmo. Ó o homem. Pô, os caras falam que nós é irmão. E você lembra, eu mesmo falei pra você um dia que o pessoal fica confundindo a gente, nos... ainda mais antes, né? Agora você tá com cabelo de fogo. É. O cabelo dele foi pra combinar com o cavalinho, galera. Foi. Filhador ali já falou, mas vocês são irmãos, eu queria ter só a conta bancária dele agora. É mesmo. Ô, você veio carregar de ouro hoje? Você viu aí? Ah, já tá, tirou. Um lá pro chão. Veio quantos eixos aí dentro? Veio 10 eixos. Meu Deus. Aí, galera, eixo. Tem tanque, tem roda. Tanque de alumínio lá do Tanques Paralelo, nosso parceiro Guilherme. 10 eixos pro bar pegar uma liga massa. Catalisador. Catalisador lá do Capanema, nosso parceirão também. E quem precisar de eixo de ônibus agora, quiser baixar o caminhão, no estilo modernagem, só vem cá no Vaga Suspensões. Aí sim, ó. Colocar nesse meu olho aí. Vai, né? Aí sim. Vai baixar o gema de ovo, galera. Aí, galera. Caminhãozão do Matheus também. Eu trazer a patinete aí pra tá mostrando aí, ó. Pra tá baixando a frente também. Aqui, galera, o que foi feito? Ele levantou o motor e a caixa. E aí, Bulldog? Levantou o motor, a caixa. Motor, caixa. Ah. É, carter. Carter você cortou e... Intercooler e... E os parafusos e coisa arada. E você tá doido pra mim ir embora? Ah. Aguenta mais vir ver. Você parece que você tá sem força? Tô morto. Eu não dei descanso pra ele esses dias. Aí, galera, ó. E fica encostado no chão sem spoiler. Hã? Só quer pilar. Eita desgrama. Contei um pouco pro povo aqui da nossa história lá. Depois nós vai lá pra finalizar o videozinho. Que você entrou na minha mente. Que eu cheguei aqui e fui tentar te ajudar a vender o caminhão. E você quis que eu botasse ele pros meus seguidores, meus inscritos do canal. Valeu, Luiz Adó. Agradeça a eu que empurrei o caminhão dele pra vocês aí. Vai vir lá. Oi, aquele caminhão ali que você tá de filé. Eu. Era caminhão dele de uso. Usei o caminhão, fiz
uma viagem longa com ele, o caminhão é filé, tá? Filé. Eu falei pra ele, só bota aqui. E vão gostar, então tá aí. Seu público é muito caminhão e até hoje você não fez caminhão, só carro rebaixado. E agora vai vir um top zonão, tá? Caminhão é isso aí. Garantidão. E aqui uns dias pode ser seu, né, galera? Bota. Eita desgrama. Aqui as dois ali, ó. Chama. Galera, o caminhãozão do Bruno Garcia aí, velho. Colocar o eixão de ônibus, baixar, né? Mais que precisando. Ô, chaminé. Hã? Ah. Boa, nós. Você curte? Nem um pouco. Só tem dois. Tinha três. Pronto, é massa. Diferente, né? Deixar o Gustavinho, vai até acabar o óleo do caminhão ali acelerando. Aí galera, ó. Se a gente vai querendo colocar esse óleo. Eixo de ônibus do seu caminhão. Gustavinho, não deixa que acelere de caminhão. Tá cheio de eixo de ônibus aqui no baga. E tá acabando rapidinho. Arroba baga suspensões. Já coloca pra baixar, já coloca a suspensão A. Pra ficar de esquina. Falou, galera? Aí, galera, chegou. Chegou o polidor aí, ó. Aí, ó. Como é que é? Nadic polimento? Isolação, aí sim. Vai tirar a roda fora. Vou mostrar pra vocês o antes e o depois. Olha o jeito que tá. Essa roda ela tá de jeito, pessoal. Porque essa aqui tava rodando na frente. E a da frente tava rodando atrás. Aí ele vai lixar com a lixa. Dá espelhamento, depois polir. Espelhar, né? Isso aí, essa tava rodando na frente, ó. Esse cara tá polido do lado de fora. Meia boca também, né? Olha, galera, o homem. Olha o carrinho do homem, brinquedinho. Tu é doido. Aqui de Itajaí, ó. Nas 22 na fixa. Junto com o Golfão lá, que pode ser de vocês. Eu entrego em qualquer lugar do Brasil. O carrão do Bruno Garcia tá ali, já tá sem o eixo. Tirou o eixo do lugar, ó. Vou colocar o outro. E aí, Bruno? E o gema de ovo? Vai andar abaixo. Agora vai ficar bom, né? Hã? E você que é amante 103, o que você achou do 103 massa. Frontal? É massa. Diferente, né? Pra caramba, não tem aquele picão, ele é massa que outro. Agora você enterra a dianteira, você tá com a cabina lá na frente ainda. Jogadão tava andando nele aí, eu tava tinha ido no outro, eu fiquei sentindo falta do bico. Não, olha, o bico faz falta, quem tá mais acostumado. No 113, eu... Mas pra manobrar o frontal é melhor. Nem compara. Só que o frontal é pior ainda para a lama do que o... É, do, fica que bem bico. Em cima. Aqui, né? Fica bem em cima. É. Do lado de lá, isso quebrou depois do dia que eu cheguei aqui, ó. É. Do lado de lá, isso aqui e do lado de lá. É que o bicudo divide um pouco no capô, né? No fica inteiro aqui, né? Lembro também o dia que você reformou o vermelho, foi saindo e quebrando. Nossa. É, na primeira saída ele próprio engoliu. Isso aí, o rapaz vai vir pegar ele amanhã, vai repintar o motor, galera, pintar o chassi. Tinha que nós do polimento já chegou ali. Essa aqui tava rodando atrás, nesse caminhão, e essa ali tava rodando a dianteira daquele outro caminhão. Vai, mas isso aí é café pequeno pra você, não é, Zé? Isso é café pequeno pra você, não é? Aí, ó. É a mesma coisa nós botando uma droba ali, botando pra entortar, ele é isso aqui pra ele. Olha pra você ver o carro do homem ali de fora ali. Aí, ó. Ah, já deu. Tirou uma já. Tirou pra ajudar, né? Olha lá. Ah, é nada. Olha a nave. Essa 10 zona pregada. A chuva é aquela música. É. Cadê a chuva? Fazer um rio. Eu lancei uma, você viu? É louca demais. É doida. Nossa, olha os rodão. É o que ali? É 22? É 24? Ali é 22, a minha é 24. Aí a minha tem A, essa aí é fixa. Essa é fixa? Fixa. Ah, é nada. Os meninos estão com disposição, hein? Virou rua agora aqui. Pular um quebra-mola, pensa. Não, que jeito que anda. Não pode, botão. Mas nem esperça. Fixa. Manobra, tem que fazer 11, daí manobra. Aqui é ar. Aqui é ar. Aqui é ar, anda correndo e... É.
legal, hein, mano, aqui que você passou, mano. Que massa. Aí, você coloca o trenzinho na... Ah, um gato rapinha, né? Borboletinha. Vou tirar. Nossa, e ela parece bem nova, viu? A anterior dela. Na dica polimento. Aí forgou, hein? Doido. Doida, doida. Quanto vale uma bicha dessa aí, mano? Ah, de jeito que ia pedir uns 130 conto. É, a minha é lotada de som atrás e tem suspensão área e as rodas 24. É doida. E ela é bem nova, viu? Então o cara tem andando num carro baixo desse aí e tá na condição que essa não, aí tá. É não tem paralama amassado. É igual aquelas Cross. Você vê uma Cross que é zero, você vê uns apliques, ó. Ele tá jogado pra fora. É. Se, tipo, se o cara for, não for cuidadoso. Aí, rapaziada. Se liga. O que a roda virou? Olha o trampo do homem. Ficou top ou não ficou, Chuck Norris? Top, né? Quanto que ele trabalha? Falei com ele pra ele alisar minha roda igual ele alisa aquela S10 dele ali, que aí ia ficar boa. S10 do homem é trincando, pra vocês verem. O jeito que tá, o jeito que tava. Já que ela é da casa, né, tá? É dia de beleza, né? É dia de beleza da Xuxa? É isso mesmo. Do valor. Coloca aqui do lado pra nós bater uma foto, só assim do antes ou depois, né? Pra compensa, né? É, ué. Pra ficar de quinta. Rapaziada, desligando a luz, né? Ligando a luz do poste. Vamos dar na cocada com o barulho. Eu já vou organizando aqui pra ir embora. A galera aí, ó. Os Chuck Norris, ó. Chuck Norris 1, 2 e o 3. E os homens aí, ó. Tudo aí, ó. Fala os nomes aí. Bombom, tá já aí. Bombom. Gabriel, tá já aí. Cinza. Peixinha. Bagorário. Bagorário não, é o bagaço. Bagaço. Não é essa cidade não, amigo. Eu sei, Chuck Norris. Hã? Jason. Tá aí, ó. Madruga. Madruga. Parece não sou Madruga mesmo. E você, ó. Bigodinho? Nova. Aí. Esse é o peruca. Aí, galera. Aqui, então, vai polir ainda. Essa daqui já ficou pronta. Me liga. E vamos se jogar, né? Agradecer o gordinho aí, meu parça. Gordinho, parceria aí, meu véi. Hã? O homem é brabo aí, não pode trabalhar não, meu véi. Aí só anda massa. Meu do Bruno Garcia tá, vai ficar aí. O homem foi tomar banho, tava parecendo um sebo. Fala baixo. Foi que o Bruno Garcia foi tomar banho, que tava todo sebado. O meu do Matheus Salles e nosso carrão aí, ó. Então tá aí. Até o próximo vídeo, agradecer cada um. Deixa nos comentários aqui o que você achou. O síndrome vai ficar aqui pra fazer algumas mudanças, pintar chassi, tanque de alumínio, polir, acabar de polir as rodas, polir alguns detalhezinhos, polir o caminhão inteiro e pintar algumas coisas aí, o Baga aí, ó. E aí, Baga, o que você fala? O que você fala da nave aí? Ô, trem, ô, Gurizada, esse caminhão aqui, ó, não é porque era meu. Você sabe disso, eu falei pra ele. Acompanhei, eu fiz várias viagens com esse caminhão. Pensa no caminhão filé. Filé de tudo o caminhão. Filé de mecânica, bom de média, o caminhão é atentado, vai bem. Então tá aí, ó. A relação diferencial dele é a topzinha. Caminhão médio, 1590 por hora. É o caminhão ideal aí. Eu enchi o saco dele e agora ele vai largar a maçã pra vocês. Então, a hora que ele largar, não perde tempo. E a Rocha Nock aqui, eu tô falando que eu conheço. Era meu, um dia pode ser seu. Isso aí, tamo junto. Agradecer o Baga. Quem não conhece, tá sem internet. Já começa a seguir o homem aí, Baga Suspensões. E lembrando que antes disso tudo, enquanto eu tô fazendo, antes de eu fazer esse caminhão, ele lançou um pra vocês top. E na promoção sai até R$5 cada número. R$5 o número do Vecão lá. www.bagasuspensões.com.br. É só ponto com? Só ponto com. Então coloca aqui pra nós aqui, Andrei. O pessoal já entrar lá e já tentar a sorte. Que o caminhão do homem é top. E Vecão. Azulão, já tá na suspensão A, os rodão de alumínio, tancão de alumínio e pode ser seu, hein? Falou, galera? Então é isso aí. A paz do céu abençoe cada um. Até o próximo vídeo. E Timba, agora é só pagar. Comprei, só não paguei. Au!